Muitas vezes você busca no mundo respostas e exemplos de como se tornar próspero e bem-sucedido. Poucas pessoas sabem que na Bíblia temos exemplos de pessoas que acharam formas de alcançar a prosperidade. Por isso, no vídeo de hoje, vamos te mostrar 7 personagens bíblicos que usaram de suas virtudes para serem ricos. Neste vídeo, te mostraremos quais as principais características que um milionário precisa ter. Compartilhe esse vídeo com as pessoas que você deseja que se tornem bem-sucedidas. Curta o vídeo e se inscreva no canal. Sempre traremos vídeos que enriqueçam seu conhecimento para você se tornar, enfim, um milionário. Abraão, seja generoso. O primeiro personagem que iremos falar é Abraão. Na Bíblia, diz que Abraão esperava há anos pela promessa de que sua esposa gerasse seu filho. Certo dia, enquanto estava fora de sua casa, avistou 3 homens que iam ao encontro de sua tenda. Abraão necessitava de muitas coisas, mas não hesitou em sempre ajudar o próximo. Ao enxergar os homens indo em sua direção, pediu para que sua esposa fizesse pães com a melhor farinha e implorou para que os homens passassem em sua casa, comessem e descansassem. Deu a eles o melhor novilho e não descansou até ver que estavam satisfeitos. Um dos convidados de Abraão, após ser bem recebido, profetizou que ele retornaria na primavera e Sara, esposa de Abraão, teria um filho. Ser generoso pode lhe conceder inúmeros benefícios financeiros. Um deles é a possibilidade de sempre superar suas expectativas. Não importa o que você faça, quem você ajude, o universo sempre irá retribuir a sua generosidade. Há muitas pessoas que podem ajudar o próximo, mas preferem se fechar e, com isso, fecham inúmeras chances de serem abençoadas e serem prósperas. Pessoas como Abraão ultrapassam o esperado. Isso porque veem o dinheiro e as riquezas materiais como um recurso que valoriza relações e momentos. Abraão nos ensina que não importa a quantidade de dinheiro que você tem, mas sim o quanto você está disposto a abrir mão de suas coisas para ajudar o próximo e proporcionar a ele alegria. Você deve pensar no dinheiro como um bumerangue. Toda boa ação que você faz, um dia volta para você. Dono do dinheiro que você usa ajudando o próximo, voltará para você. Não se preocupe com o dia de amanhã. Não tenha medo de ajudar quem necessita e jamais tenha pensamentos de escassez. Deus estará sempre disposto a ajudar aqueles que são generosos. Porém, tenha cuidado ao realizar suas ações altruístas. Isso tem que partir de um viés honesto. Sempre que for ajudar alguém, questione se está fazendo isso porque deseja que o outro se alegre com sua ação ou se sua ação está sendo feita para alimentar seu ego ou melhorar sua imagem com aqueles que estão à sua volta. É interessante que, para que suas finanças não sejam afetadas ou que você se perca em atos de generosidade, se estabeleça uma quantia mensal a qual será destinada a ajudar alguém. A generosidade é um ato frequente na vida de todos os milionários. Muitos nomes de sucesso no mundo afirmam que ajudar o próximo foi crucial para que eles pudessem crescer e se tornar ricos. Outro ponto muito comentado por esses milionários, o qual você não deve ignorar, é que não se pode ajudar o próximo sem antes não ajudar a si mesmo. Muitas pessoas são generosas com o mundo todo e esperam que um dia sejam recompensadas, porém isso não acontecerá. Primeiro, porque elas fazem isso esperando algo em troca, e também porque, na maioria dos casos, são pessoas que querem agradar a todos. Cuidam de todo mundo que está à sua volta e simplesmente esquecem de cuidar de si. Não há beleza em saber a necessidade do mundo e desconhecer a si mesmo. Abraão sabia das necessidades de sua família, sabia das promessas dadas a ele e a sua esposa. Abraão amava o próximo e estendia a mão a todos os necessitados, mas ele jamais deixou de lado o cuidado consigo mesmo, pois compreendia que alguém ferido é incapaz de curar a dor do outro. Não se negligencie, nem abra mão de seu bem-estar para outra pessoa. Talvez você não consiga dar a vida dos sonhos para os seus filhos porque os coloca em primeiro lugar e esquece de cuidar de si. Você se esgota querendo trabalhar dobrado, perde noites de descanso se preocupando como pagar o celular ou a roupa que seu filho tanto deseja. Nesse caso, você não percebe que tudo será em vão e que nada é alcançado se você não se preparar e cuidar de si. O caminho do sucesso é árduo e desgastante. Se você não estiver preparado para enfrentar os obstáculos, será 10 vezes mais difícil para você chegar lá. Por isso, lembre-se de cuidar de si. Tire um tempo para ler, escrever, ir a um spa, faça exercícios, se alimente de forma saudável. Cuidar de si mesmo é o primeiro passo para alcançar o sucesso. Deus te deu a vida, um corpo. Temos uma inteligência única dentro de toda a natureza. A vida, assim como a generosidade, é um dom que precisa ser cultivado.
Aproveite essa dádiva vinda de Deus e faça dela uma ferramenta para ser absolutamente rico. Isaac, busque sempre novas oportunidades. Quando olhamos para Isaac na Bíblia, vemos uma pessoa persistente. Isaac enfrentou um período de muita fome e pobreza. Diante disso, seria confortável para Isaac ir para as terras férteis, onde ele sabia que o sustento e a colheita eram quase certos. Porém, Isaac recebeu ordens divinas de que ele deveria ir para um determinado lugar, o qual tinha poucas chances de prosperidade devido ao clima do local. Contrariando todas as ideias, ele deixou a conveniência de lado e foi para onde Deus ordenou. Às vezes você se acostuma com a zona de conforto. Entendemos que essa é uma área que nos permite descansar e não exige muito de nós. Mas, se tem algo que aprendemos com Isaac, é que ninguém cresce em meio ao conforto. A zona de conforto pode ser sedutora, irresistível, familiar e desastrosa. Podemos definir a zona de conforto como a nossa tendência a fazer o que é fácil, cômodo e conhecido, sem intenção de interromper ciclos viciosos e improdutivos ou de começar algo novo ou desafiador, que demande autodisciplina, motivação e compromisso, e que cause dispêndio extra de energia e nos tire da inércia. A origem da palavra conforto vem do latim confortare, e significa aliviar a dor ou a fadiga. Está associado a um estado prazeroso de harmonia fisiológica, física e psicológica entre o ser humano e o ambiente. É a nossa tendência de evitar os medos, a ansiedade ou algum tipo de desgaste. Por esses motivos, tememos e ficamos num território onde podemos predizer e controlar os acontecimentos. Isaac explorou suas possibilidades sem fugir do seu foco e determinação. O fato de Isaac não ser preguiçoso e expandir suas oportunidades demonstra como Deus cuida daqueles que são persistentes. O que falta para você alcançar o sucesso é a disciplina e a persistência. Por vezes você insiste em coisas que não te agregam mais, seja relacionamentos, emprego, cidade ou profissão. Quando você se acomoda, cria em seu cérebro a falsa sensação que está tudo bem, que aquele estágio é o mais longe que você pode ir e que você está seguro estando na posição profissional que você se encontra. A sua vida de prosperidade começa onde sua zona de conforto acaba. Outra característica de Isaac é a sua organização. Você só consegue distinguir se está caindo em uma zona de conforto se sua vida estiver organizada. Quando permitimos que algo se desorganize em nosso cotidiano, é como se abríssemos brechas para que as outras áreas da nossa vida se desestabilizem. Ser organizado significa ser capaz de focar no que é mais importante e fazer aquilo que for prioritário. Se não nos organizamos e não definimos nossos objetivos, deixamos o mundo externo decidir nossa vida. Se você não se organiza ou não muda o que precisa ser modificado, as áreas da sua vida que possuem estabilidade passarão a ser afetadas. Infelizmente, há muitas pessoas que se preocupam em organizar suas finanças, mas esquece das demais coisas. Se sua casa, seu ambiente de trabalho estiver desorganizado, sua mente irá pesar, te impedindo de enxergar novas oportunidades. Seja como Isaac, seja organizado. Outro ponto a se aprender com Isaac é que não importa a situação, sempre exale recuperação e restauração. Quando você enfrenta uma situação desafiadora, é comum que a dúvida seja implantada em sua mente. Isaac tinha todos os motivos para duvidar que a terra que Deus ordenara que ele fosse não produzisse alimento, porém, ele escolheu acreditar na recuperação e restauração. Por vezes, você perde a oportunidade de prosperar porque prefere ver os empecilhos e não a solução dos problemas. No meio financeiro, é comum as coisas não saírem como planejado. Se você não estiver disposto a ver restauração de seus problemas, isso será um problema caso seu sonho seja se tornar um milionário. Deixe o medo financeiro de lado e creia que as coisas irão acontecer. Salomão, seja sábio. Salomão foi o homem mais rico dentre todos os personagens citados na Bíblia. A grande riqueza do rei Salomão está diretamente ligada à sabedoria. O dinheiro é muito importante para nossas vidas. Arrisco dizer que ele é fundamental para quase todas as coisas. A Bíblia é um livro que tem conselhos práticos sobre a vida financeira. Ela diz onde o dinheiro deve estar em nossa escala de valores. Porém, você não deve idolatrar o dinheiro e nem ser escravo dele. O que você tem feito com o dinheiro que Deus tem confiado a você? Quer ver um exemplo prático e atual? Muitos investidores perderam suas fortunas ou boa parte delas com as quedas acentuadas na bolsa de valores mundo afora por causa dos efeitos da pandemia da Covid-19. Outros perderam empregos, renda, patrimônio. Tudo isso nos mostra que não temos controle de nada e que tudo vem de Deus. Contudo, devemos fazer a nossa parte e saber administrar com sabedoria as nossas finanças. Salomão era sábio,
e com sua inteligência liderou uma grande nação. Um dos pontos que destaco a você nessa história é a forma como, mesmo esbanjando riquezas, Salomão sempre se preocupou com a administração, fazendo por vezes reservas de alimentos e ouro caso chegasse à crise. Fazer uma reserva, se preparar para os maus momentos, são características que até os animais apresentam. A formiga não tem chefe e nem superior, mas prepara no verão o seu pão, juntando provisão para o inverno. Seja como a formiga, um ser tão pequeno é tão cheio de sabedoria. Precisamos tirar como lição desse ensinamento a importância de termos uma reserva estratégica, ou reserva de emergência, como é conhecida. A vida é cheia de surpresas e imprevistos. A perda inesperada do emprego, uma doença na família, crises, dentre outras eventualidades, podem levar muitas pessoas a um mundo sofrido das dívidas ou a perda de bens que levou anos para conquistar. Qualquer um de nós está sujeito a algo que fuja ao nosso controle. O que muda é a maneira como cada um se prepara para lidar com essas mudanças de planos. A reserva estratégica deve corresponder ao período de 6 meses a 1 ano de despesas essenciais de uma pessoa. No entanto, cada um tem suas próprias necessidades essenciais e, por isso, a quantidade de meses e o valor pode variar para cada um. As despesas essenciais são contas residenciais, alimentação, transporte, saúde e lazer. Por isso, recomendamos que você faça um levantamento detalhado das necessidades mensais para calcular quanto seria o valor ideal dessa reserva. Seja uma pessoa diligente, zelosa, cuidadosa, tenha atenção e prontidão. Analise diariamente sua situação financeira. Reflita antes de tomar uma decisão de consumo. Evite comprar por impulso. Essas ações podem te levar às dívidas, à inadimplência e à pobreza. Quando você age com atenção e é dedicado a aprender sobre educação financeira e sobre investimentos, você consegue multiplicar sua renda e viver com uma melhor qualidade de vida. Sem esquecer que o tempo é muito importante para que sua vida financeira se estabeleça de forma sustentável. A Bíblia é o maior best-seller da história. Dela, você pode tirar os ensinamentos necessários para uma vida próspera em todos os sentidos e não apenas financeiramente. Momentos de crise são fundamentais para crescermos e mudarmos velhos hábitos e comportamentos. Aproveite e coloque em prática os ensinamentos de Salomão na sua vida ainda hoje. José, se conecte. O dinheiro é nada menos que um conceito e José compreendia isso. Durante a trajetória da vida de José, muitas coisas aconteceram. Mas vamos nos ater ao período em que foi governador do Egito e extrair alguns princípios financeiros para nossas vidas hoje. O primeiro princípio nos ensina que as crises econômicas são cíclicas. Você já se perguntou o que leva a economia de um país a entrar em crise? De uma forma simples e didática, uma crise acontece quando há uma diminuição na atividade econômica e uma queda na produção de bens e serviços, afetando a oferta de empregos, reduzindo o lucro das empresas e uma queda acentuada no consumo. No decorrer da história da humanidade, as crises econômicas sempre se fizeram presentes, desde a antiguidade, como pode ser constatado na época da Grande Fome que atingiu o Egito e o mundo, passando pela Grande Depressão, no ano de 1929, a crise das .com nos anos 2000, a Grande Recessão nos anos 2008 e 2009, até o presente momento, com a pandemia causada pelo novo coronavírus. Contudo, em momentos de crise, você pode tirar grandes lições e ensinamentos. E se nos prepararmos de forma adequada, podemos aproveitar muitas oportunidades, como, por exemplo, a compra de um imóvel que está sendo vendido por um preço bem mais baixo no mercado. Já no mundo dos investimentos, se você possui dinheiro guardado, mesmo em tempos de crise, pode aproveitar boas oportunidades para investir com preços baixos. Mas é preciso analisar bem o mercado e escolher aplicações com boa relação de risco-retorno e que ofereçam rentabilidade acima da inflação. Como observamos em outro princípio, as crises sempre existiram ao longo da história e continuarão a existir. Sejam crises econômicas, sejam crises pessoais, como a perda de emprego, até a falência nos negócios. Por isso, é muito importante que você tenha uma estratégia bem definida, uma reserva para encarar essas fases difíceis que todos nós estamos sujeitos a passar. Mas o que seria essa reserva? Ela vai muito além de ser uma reserva apenas para emergência.
Ela tem a finalidade de proteger nossas necessidades básicas e essenciais, mas também blindar os nossos sonhos e a nossa longevidade. Qualquer um de nós está sujeito a algo que fuja do nosso controle. O que muda é a maneira como cada um se prepara para lidar com essas mudanças de planos. José decifrou o sonho de Faraó sobre 7 anos de fartura e 7 anos de fome que iriam atingir a terra do Egito. Porém, ele não se ateve apenas a decifrar o sonho. Ele montou uma estratégia bem definida que começaria já no período de fartura, como podemos observar na passagem a seguir. Faça isso, Faraó, e ponha governadores sobre a terra, e tome a quinta parte da terra do Egito nos 7 anos de fartura, e ajuntem toda a comida destes bons anos, que vem, e amontoem o trigo debaixo da mão de Faraó, para mantimento nas cidades, e o guardem. Assim será o mantimento para provimento da terra, para os 7 anos de fome que haverá na terra do Egito, para que a terra não pereça de fome. E esta palavra foi boa aos olhos de Faraó, e os olhos de todos os seus servos. Gênesis capítulo 41, versículo 34 a 37. Assim deve acontecer em sua vida. Tenha uma estratégia financeira bem definida e a siga, principalmente nos momentos de fartura e quando estiver indo bem. Aprenda a controlar o orçamento e poupar, a economizar e saber investir. Não gaste exacerbadamente com coisas que não lhe agregarão. Poupe, pois poupar te torna próspero. No trecho acima, vimos a orientação de José sobre reter um quinto da produção de todo o trigo, ou seja, guardar 20% de toda a colheita e estocar para os anos difíceis e de fome. Precisamos ter em nossas vidas o hábito de reter, separar, poupar para a reserva estratégica, como já falamos no tópico anterior. Compreenda o poder da prudência e responsabilidade. Não seja uma pessoa acomodada, tenha prudência e responsabilidade. Quando tudo vai bem, muitos esquecem de pensar no dia de amanhã. Não poupam, gastam tudo o que ganham, pois esperam ter um novo salário no próximo mês. Ou têm uma boa comissão e receber e não irá faltar dinheiro. Infelizmente, vimos e ouvimos muitos relatos de pessoas que estavam indo de vento em polpa nos negócios ou estavam num bom emprego antes da pandemia da Covid-19 chegar e desestabilizar toda a economia. Por isso, você precisa ser prudente em todo o tempo, independente de se a situação está boa ou ruim. Não se esqueça de poupar, reduzir gastos e economizar. Saiba administrar seus recursos. Busque por conhecimento em educação financeira. Organize o seu orçamento. Pessoas como José veem o dinheiro e outros recursos como meios de criar conexões. É interessante notar que o nome José significa literalmente aquele que acrescenta, e ele está sempre conectado com uma coisa a outra. Pessoas assim vivem nesse mesmo ideal, enxergam a relação entre todas as coisas, fazem conexões entre ideias, produtos, processos e relacionamentos. Elas veem o dinheiro como uma ferramenta para criar pontes entre partes que não parecem ter nenhuma relação, gerando um todo coeso em que um elemento está conectado a outro e recebe dele força e oportunidade. Essas pessoas veem o dinheiro como um meio de abrir as portas da oportunidade para si mesmas e para outros. Como José foi um bom administrador dos recursos, na casa de Potifar, na prisão e para o faraó, era continuamente promovido e evoluía em sua carreira mesmo quando o fracasso parecia certo. A maneira como ele conduzia os recursos liberava potencial em sua vida, abrindo caminho para que ele fosse a pessoa mais poderosa da terra e, também, abrindo as portas da oportunidade para sua família. Tudo em razão de seu grande apreço pela administração de recursos e da sua confiança e atenção no agir de Deus em sua vida. Para as pessoas com a linguagem José, nunca se trata exclusivamente do dinheiro, mas sim do que ele possibilita. Estão sempre unindo o presente ao futuro, e os recursos, administrados adequadamente, constituem a chave mestra que abre as portas para o futuro. Moisés, seja resistente. Moisés representa a resistência financeira, o que exige hábitos financeiros bem organizados. Percebemos isso em sua vida pela maneira como implementou sistemas detalhados, abrangentes e de estrutura complexa relativos aos recursos. A resistência financeira não acontece com pensamentos e práticas causais e incoerentes. Pessoas com a linguagem Moisés são muito organizadas com o dinheiro e gostam bastante de adotar planos financeiros abrangentes, pensados em curto e em longo prazo. Encontram um sistema que funciona e se mantém nele. Trabalham dentro de estruturas. Pessoas assim são calmas, coerentes e determinadas. Elas acreditam que deve haver um lugar para cada centavo e que cada centavo deve estar em seu lugar. Analisarão se este é o caso e com muita frequência.
Fazer isso traz às pessoas, com a linguagem Moisés, a certeza não somente de que estão fazendo a parte delas para cuidar das necessidades da maneira mais responsável possível, mas que fizeram também tudo ao alcance para se preparar para situações financeiras que possam surgir. Moisés era extremamente organizado com seus recursos. Os livros de Êxodo e Levítico estão repletos de exemplos sobre os planos que Moisés recebeu do Senhor e teve de executar. Planos que exigiam uma administração de recursos bem detalhada. Assim como Moisés, você deve amar a ordem, especialmente nas finanças. Seja a ordem como o segredo da longevidade e da vitalidade financeira de longo prazo. Analise como suas atitudes refletem sobre o dinheiro o tempo todo. Seu estilo de vida, se estiver organizado financeiramente, te permitirá ficar tranquilo com as finanças. Ser como Moisés é ser um ótimo orientador financeiro. Você geralmente os chama de coaches financeiros. Se você agir como Moisés, terá o dom de levar as pessoas que se encontrarão em uma péssima situação financeira para um patamar de riqueza e prosperidade. Mesmo que não tenham qualificações formais, pessoas com essa linguagem geralmente são aquelas a quem os outros recorrem quando têm de colocar as finanças da família em ordem. A vida de uma pessoa com a linguagem Moisés exala organização, e aqueles que precisam organizar-se são atraídos por ela e de alimentar-se de sua sabedoria. Em seu melhor, ela receberá bem aqueles que buscam a sabedoria do uso do dinheiro. Ela os ajudará a aplicar sua visão de saúde financeira e a traçar objetivos para o futuro financeiro desejado, caminhando com eles rumo à terra prometida financeira. Suas tendências de organização asseguram que uma quantia de dinheiro esteja em seu lugar, e o desejo de ordem sempre as faça voltar para avaliar o andamento do plano organizado. Esses ritmos devem estar gravados em seu comportamento e ser uma parte reflexiva do seu dia. Arão, seja humilde. O modo como Arão lidava com os recursos trazia consequências para sua própria vida e para a vida do povo de Deus. Ele os usava, portanto, com grande cuidado. Abusar dos recursos ou usá-los indevidamente significa prejudicar o seu bem-estar e de seus companheiros israelitas. Arão, mais do que qualquer outro personagem que modela uma linguagem financeira, entendia a santidade da administração e recursos e usava esses recursos com profunda humildade. Arão representa a humildade, que não deve ser interpretada equivocadamente como fraqueza, mas como uma avaliação adequada de si mesmo. O termo humilde origina-se da palavra latim humus, que significa pouca elevação. Pessoas com a linguagem Arão revelam-nos a imagem de um Deus que serve ao povo de acordo com as necessidades de cada um, que se envolve nas situações mais repugnantes e deploráveis para trazer reconciliação e renovação. Arão, como Senhor, serve ao povo com amor e humildade. Pessoas com a linguagem Arão seguem o exemplo. Não estão construindo um império, provavelmente não estão maximizando os recursos. Estão apenas fazendo o que se apresenta à sua frente para a glória de Deus. Quase não se envolvem na administração financeira, fazendo apenas o bastante para gerir funcionalmente o dinheiro, mas sem lhe dedicar tanta atenção a ponto de parecer que se importam muito. Isso, para alguém com a linguagem Arão, basta. Pessoas assim confiam que o Senhor será sua herança e sua porção. Porém, não se engane. Não é porque pessoas que pensam como Arão não estejam interessadas em dinheiro que não se preocupam o bastante para refletir sobre o que precisarão ou sobre o que farão com ele em 20 anos. Pessoas assim vivem o presente, não pensam no futuro financeiro a longo prazo, a menos que tenham aprendido a fazer isso por uma questão de responsabilidade ou de necessidade. Davi, a arte de saber liderar. Davi representa a liderança de Deus, que não recua dos terríveis inimigos, mas nos chama a permanecer firmes diante de gigantes imponentes, não importa a forma que tenham. Assim como Deus, que de modo incontável pelas páginas da Bíblia, ajudou o seu povo a superar inimigos intransponíveis ou situações desesperadoras, Davi conduziu o povo de Deus rumo ao seu destino. Ele os fez lembrar porque suas vidas tinham importância, inspirou-os com confiança, impulsionou-os à ação e alinhou os recursos para alcançar os objetivos desejados. Os recursos, à luz de um líder de visão, é a luz de Deus, ganham importância e significado. E seu mundo perfeito não teriam de planejar o seu futuro financeiro. O caminho de Davi é da liderança. Pessoas com a linguagem Davi, com seu senso formidável de destino e sua paixão intensa, são capazes de inspirar os outros a agir, enchendo-os de confiança, assim como Davi fez quando derrotou Golias. Pessoas com a linguagem Davi são líderes em tudo o que fazem, desde a área profissional até os compromissos pessoais da sala de reuniões aos esportes. Pessoas com qualquer linguagem podem liderar quando se trata de dinheiro,
mas aquelas com o perfil de Davi têm a distinta habilidade de ver o todo. Percebem claramente porque vale a pena perseguir algo, alinhando os recursos rumo à ação. Em posições de liderança, pessoas com a linguagem Davi despertam seguidores porque os seus objetivos são inspiradores e inclusivos, transmitem metas claras e abrem espaço para que outros os persigam com elas. As suas visões financeiras e os seus objetivos multiplicam os seguidores e o envolvimento financeiro porque elas apelam para um interesse comum, não simplesmente para uma visão ou para uma meta que promova somente a qualidade de vida do líder. Aqueles com a linguagem Davi ajudam os outros a enxergar porque vale a pena investir os recursos pessoais de contribuir financeiramente para um objetivo. Pessoas com a linguagem Davi inclinam-se para o futuro, para o que é possível. Como Davi, cuja vida revela seu forte senso de destino, pessoas com essa linguagem recusam-se a aceitar situações como elas são, planejando um modo de efetuar ajustes incrementais. Em vez disso, elas exploram e inventam situações futuras. São célebres, grandes visionárias que passam muito mais tempo imaginando o que está à sua frente do que se concentrando no momento. Estabelecem objetivos ambiciosos para o futuro e dificilmente são satisfeitas com a vida como ela é. Pessoas com a linguagem Davi abrem novos caminhos com frequência, sempre se inclinam para o futuro em direção a novas possibilidades, tendem a ser focadas de modo singular e audaciosas. Pessoas com a linguagem Davi inspiram os outros a investir em projetos ou em oportunidades importantes. Vamos desenrolar essa história em outro momento, mas é importante reconhecer que a Bíblia nos mostra que Davi foi o principal arrecadador de fundos para o Templo de Salomão. Um projeto gigantesco e caro que alguns especulam que custaria bilhões de dólares na economia de hoje. Suas habilidades tornavam-no o candidato mais indicado para levar o povo ao engajamento financeiro em um empreendimento monumental como aquele. Se você escolher ser como Davi, você irá prosperar pela emoção de atuar como líderes financeiros ou de estar à frente de uma nova ideia ou de um novo projeto. Tem muita satisfação em saber que foram parte de algo importante que mobilizou a participação de outros. Você é livre para aceitar sua linguagem financeira, quando entende que nenhum é melhor do que outra e que Deus estabeleceu cada uma delas. Essa realização permite atentar aos próprios pensamentos, emoções e atos financeiros e discernir o modo como Deus o projetou e como espera que você cresça na sua relação com dinheiro. Por exemplo, generosidade, a linguagem Abraão, não é melhor que arriscar como Isaac. Nem conectividade, a linguagem José, é melhor que liderança, a linguagem Davi. Todas as sete linguagens, com a força delas e as lições que nos ensinam, complementam-se na experiência humana. Cada uma inspira a crescer e a amadurecer, e juntas elas compõem um retrato mais completo da imagem de Deus.